Fala galera, bem-vindos ao Mundo Nerd, estamos aqui de volta com mais um vídeo de Mortal Kombat pra vocês. Dessa vez nós vamos ver aqui a história do Kenji, ele é cego e bem beleza, cara, bora lá, opa campeão. Ele tem vários poderes sonoros, olha, como esse aqui, ele dá um dash, opa, ele levanta o Sub-Zero, você não tá vendo quem eu sou, cara, que é isso? Vamos lá. Aonde, tio? Vamos lá. Toma, Sub-Zero. Vamos esquentar um pouquinho a conversa, rapaz. Vem cá. Toma na sua cara. Cara, eu que sou cego, que você não tá vendo quem eu sou, cara. Como assim? Você não tá vendo de onde tá vindo o inimigo? Mano, quero... Opa. Cadê você, rapaz? Opa, campeão. Toma aí, rapaz. Babaca. Então bora lá pro luta, pra luta final agora, galera. Vamos lá, galera, vamos lá. Comecei, escapei, retomei. Beleza, campeão. Opa, vem cá. Vem cá. Ah, mas essa umbrada do Shao Kahn é muito babaca, sério, velho. Vem cá. Errei. Toma. Ah, mas eu tô vacilando também. Mas eu estou vacilando, tô um babaca mesmo. Vai, Demolidor, vai, Demolidor. Cara, esse Kenji aqui é muito igual o Demolidor, cara. Sério, Demolidor da Marvel, cara. Sério, muito igual, sério mesmo, velho. Opa. Toma, babaca. Opa, errou. Vem cá, agora eu... Vem cá. Mais uma. Toma aí. Ai, não, não, não. Não, errou. Babaca. E teta. Vamos lá. Toma, Shao Kahn, babaca. Cabeção. Feio e bobo. Vamos lá. Vai, Demolidor. Mais uma, mais uma. É só mais uma, Demolidor. Vai. Toma, Demolidor, na sua cara. E outra... E o Shao Kahn, cara, eu não sei. Talvez eu esteja pirado, mas não parece o destruidor da Tartaruga Ninja, cara? Me lembra muito, cara. É muito igual. Vamos lá, toma. Vamos lá. Kenji. Vamos. Babaca. E teta. Você acha que eu sou a Tartaruga Ninja, rapaz? Eu sou Demolidor. Ok, eu sou Tomás pra Ninja. Mas não sou tartaruga. Ok? Opa, vem cá, rapaz. Vem cá. Toma, filha da mãe de uma devassa. Vem cá. Tomou, babaca. Vem cá, mais uma. Ah, mas eu escapei. Mas eu escapei sem querer. Toma, toma. Duas seguidas também. Toma. Opa, campeão. Vem cá. Ai, não, não. X-Ray. Boa, Kenji. Toma na sua cara, Demolidor. Demolidor não, Destruidor. É só mais uma, Kenji. É só mais uma. É só não vacilar, Kenji. Toma na sua cara, Shao Kahn. Vamos ver o final agora, galera. Guided by Sento, his ancestral sword, Kenshi destroyed Shao Kahn and saved Earthrealm from Armageddon. But he had not yet exacted revenge on Shang Tsung. The elusive sorcerer had hidden himself somewhere in Outworld. Jax allowed Kenshi access to a newly developed portal that permitted travel among realms. In return, Kenshi agreed to serve the fledgling Outer World Investigation Agency. After countless missions, he finally located Shang Tsung. With a roar, Kenshi plunged Sinto through Shang Tsung's chest. The magical sword drew the souls of Kenshi's ancestors into itself, leaving Shang Tsung a withered husk. His vendetta fulfilled, Kenshi left Shang Tsung to die, alone and powerless.
É, galera, foi muito legal essa história aí. O final do Kenshi foi muito bom, cara. Foi legal mesmo. Então, se você gostou, deixa aí seu like, seu favorito. Se inscreva no canal, caso vocês não sejam inscritos ainda. Um grande abraço pra vocês. Até a próxima e tchau!